Há 8 anos, o programa Fiscaliza, da Assembleia Legislativa de Roraima, faz a ponte entre os cidadãos e as instituições públicas, ao receber sugestões e denúncias relacionadas aos serviços prestados nas áreas de infraestrutura, saneamento básico, equipamentos e espaços públicos, meio ambiente, educação e saúde. Em 2023, foram muitas as demandas da população que foram atendidas. Em 2023, o programa Fiscaliza recebeu 187 denúncias. Destas, 60 foram solucionadas e 127 estão em andamento. E todo esse processo começa com um pedido, que chega pelo telefone ou pelo site da Assembleia. Nós recebemos várias denúncias e, graças a Deus, também conseguimos o êxito de solucionar pelo menos 30% das demandas que foram apresentadas a nós, né? Apresentamos aos órgãos responsáveis de solucionar e nós tivemos pelo menos esse saldo positivo de em torno de 33% de demandas atendidas, né, solucionadas, e isso reverteu em favor da população, né, que teve, os seus problemas solucionados, né. E outros, eles estão aguardando ainda, questão orçamentária do poder público, porque são obras de infraestrutura, né? E ali, às vezes, ele não estava previsionado no orçamento, então isso tem que ser incluído nas leis de diretriz orçamentária para que possa ser executada a ação pelo poder público. O Fiscaliza realizou também diversas atividades de panfletagem. Foram mais de 70 em várias partes da cidade, como ruas e escolas, levando informação para o público sobre seus serviços. O programa atuou em 43 bairros e, em 2023, muitas demandas atendidas mudaram a realidade de moradores de Boa Vista. Entre elas, a maior demanda está na área de infraestrutura básica. Essa é a rua Amajari, aqui no bairro São Vicente. Por vários anos, os moradores dessa rua sofreram com problemas de alagamentos. Mas, graças à ação do Fiscaliza, esse problema foi resolvido. A água tomava conta da rua toda, inclusive entrava nas residências, não só na minha, como nas demais residências. E a água não escoava, né? Ela, com o sol, ela ia evaporando. No inverno, a gente passou o inverno todo com a rua alagada. Muitas vezes os carros ficavam completamente ilhados aqui no meio, pessoas tentando passar e o carro morreu, a pessoa teve que sair e deixar o carro. Segundo o diretor do Fiscaliza, 2023 foi um ano positivo e para 2024 as ações do programa continuam com força total. A primícia do Fiscaliza é atender a demanda que brota da sociedade, né? E a gente precisa que eles façam uso dessa ferramenta a fim de que a gente possa notificar os órgãos, a fim de que eles possam atender a necessidades básicas que eles enfrentam no dia a dia, nos seus bairros, na sua rua, ou até na própria cidade, né? Porque não precisa você ser morador daquele local, mas se você vê uma situação que está ocorrendo, você pode notificar através do site que nós iremos lá, né? E vamos fazer a representação que o cidadão fez para que possa ser solucionada essa demanda. Qualquer reclamação, denúncia ou sugestão pode ser registrada de forma presencial na Superintendência de Programas Especiais, localizada na Avenida Ataíde Teve, número 3510, no bairro Buritis, ou remotamente por meio do site al.rr.leg.br/fiscaliza e pelo WhatsApp ou Telegram no número 98402-1735.